Cores de colores, tudo bem com vocês? Vídeo de hoje. Santa Cruz, junta mais. Amanhã acontecerá a reforma do estatuto do clube. O que é o estatuto? É o que o clube é obrigado a fazer, sendo as principais coisas que eu consegui perceber no estatuto são: balanço financeiro trimestral, que é a cada 3 meses eles postam o balanço financeiro, que ajuda muito a entender porque o time tá tão mal em alguns campeonatos, se tá atrasando também. É 100% dos atletas serão da base, que ajuda também, já que o Santa não dá muita chance para jogadores novos, mas consegue revelar muitos. E se conseguir fazer eles jogarem, vai dar muito mais visibilidade a eles no mercado. Exemplo de Varley, não conseguiu jogar, saiu pro Botafogo. Também teve outros, como o Alisson Pequeno, era um jogador da base, ficou insatisfeito, foi pro Goiás, portanto perdeu o maior dinheiro, não faturou nada. Além de outras pequenas promessas, que eu não vou citar porque vai demorar muito, também foram embora por poucas oportunidades. Então, acho que isso também vai ajudar bastante. E o reinvestimento de 20% à base, entre 20 e 30 é o valor, eu não estou me lembrando certo, mas é entre esses dois. Que também eu acho que é ultra importante. Por boa parte que o Santa consegue, vai embora. 1 milhão na venda de Michael Clayton, pagar dívidas. É 900 mil da venda de Elias Carioca ao Atlético Paranaense, mais aqueles 600 que estava devendo pelo André Luiz, pagar dívida. Mais o do João Vitor, que mal caiu, mas 100 mil, pagar dívida. A do Varley, que não foi exatamente uma compra, foi uma troca. Não foi para pagar dívida, foi para pagar jogador. Então, o Santos, ele não recebe dinheiro para reinvestir na base. Ele recebe dinheiro para pagar dívida, que acaba prejudicando muito a base coral, fazendo com que o Santos não consiga ter atletas bons. E também, se ele investir dinheiro na base, o Santos pode fazer que nem outros times, como o Ajax, comprar jogadores ainda nem muito conhecidos, tipo jogadores de base mesmo, comprar por um valor pequeno, lapidá-los e vendê-los por um valor bem maior. Se o Santos conseguir fazer isso, é questão de pouco tempo, vai pagar boa parte da sua dívida. E vai ter um time que vai depender da base, como vários outros, como o Santos, do São Paulo, ultimamente, tá dependendo muito da base. E outros times grandes, tanto no Brasil como na Europa, como Benfica. Como Benfica, Porto, Sport, Dinamo Zagreb, Barcelona, Real Madrid e vários outros times. E uma notícia que eu consegui apurar para vocês. Numa fonte que eu tenho, que eu prefiro não falar o nome para ninguém me roubar, ela tem contato com outra fonte da diretoria coral. Não sei qual é essa fonte, só sei que vem da diretoria. Então, posso dizer que o salário do Chiquinho chega a 30 mil reais. Sim, o salário do Chiquinho é 30 mil reais. Pouquinho maior. Não, pouquinho menor do que o do Pipico e o Dani Moraes, mas que já se aposentou, ou seja, só tu não paga, mas o Dani e o. E bem menor do que o do Derley. Então ficaria mais ou menos assim, o top 3 salários do Santa. Descobri isso pra vocês.
Primeiro ficaria o Derlei ganhando 40 mil mensais, sendo 30 mil pagos pelo Santos e mais 10 mil por investidores, 35 mil do Pipico, pagos integralmente ao Santos, pelo Santa, e 30 mil do Chiquinho, pagos também integralmente pelo Santa. Então, podemos ver que o Chiquinho conseguiu uma boa valorização. Talvez teria sido esse o empecilho, porque é um salário bem alto aos patrões do Santa, já que o Santa tem um valor de folha salarial, que é quanto paga os atletas, comissão técnica, de 400 mil. Ou seja, só mandou esses três caras, dá 100 mil e 5, ou seja, um valor alto e apenas 6 caras. E os outros 300 mil vai para a maioria dos caras da base, como Jordan, Caetano, alguns pontos igual aqui na da base, mas já estão um bom tempo. Em falar agora em Augusto Potiguar, no jogo contra o Cianorte, os torcedores do Santa estavam pedindo, implorando por Augusto Potiguar sair. Na minha opinião, ele não deveria sair, só deveria ser reserva. Não gosto do Augusto Potiguar, nunca vi um bom futebol dele. O Santa Cruz perdeu uma enorme chance quando podia vender para o CRB. Não sei qual seria o valor, mas perdeu uma enorme chance. Porque se o Santa ficasse com a parte, ele poderia ter mais visibilidade na Série B do que na Série C. Mas a diretoria Coral admitiu que não vai rescindir ou vendê-lo. Não, a não ser que o técnico Alexandre Galo queira. Se ele quiser, ele vai se sair. E falar em Alexandre Galo, o Santa Cruz joga no domingo contra o Náutico, jogo às 16 horas, às da tarde. E o Santa Cruz conta com um novo técnico, os novos reforços que devem ser regularizados para a partida. E o técnico Alexandre Galo, assim que sumiu, já falou que vai ter reforços. Então, eu vou em busca de descobrir reforços com essa minha fonte, que tem uma fonte lá no Santa. Vou em busca, acho que é a hora dela. Se gostou, deixe o like, se inscreva, compartilhe. Compartilhe, tem várias notícias que aposto que você não sabia. Principalmente de Chiquinho, que foi exclusiva. Vou conseguir com você, pra vocês. Vejo vocês no próximo vídeo. Valeu e tchau!